Oi pessoal, hoje estou no Talking Tom Gold Run, um joguinho super épico. Pessoal, vamos começar. Hoje eu vou mostrar 3 skins na corrida, tentando pegar o guache. A mais longe vai ser a valida de ganhar. E depois comentem qual foi a mais longe. E também não esqueçam, deixem o like, se inscrevam no meu canal, ativem o sininho para não perderem nenhum vídeo que eu gravar adiante. Meu lema é todos unidos com coragem e é muito forte. Pessoal, olha como eu sou grande mesmo. Consigo passar muito bem. Primeiro eu vou ver cada personagem faz uma dificuldade que vai espantar os olhos. Olha que esse tá lentinho. Tá tão lento que tá fácil. Ó, tá ficando rapidinho. Ó, tá correndo do avião pra pegar a velocidade. Pessoal, eu tô numa velocidade épica no topo. Comentem nos comentários se você já joga Talking Tom Gold Run, principalmente quem é criança ou adulto, ou até mesmo adolescente, ou uma criança grande, que também joga isso muito bem. Esse vai ser um vídeo bem longo, um pouco, eu acho. Pessoal, eu sou um grande nisso. Pessoal, ó. 34. Pessoal, ó, esse jetpack da velocidade. 399 mil. Pessoal, eu sou parece que eu sou até hacker nisso. Ó, selecionar o segundo. O segundo vai ser esse. E agora vamos começar a correr. Pessoal, dessa vez vão me mandar melhor. Pessoal, eu sou muito bom nisso. Até sou bom com esse gatinho lento. Comentem se você também tem um gato de estimação, porque isso vai viralizar há muitos séculos. E eu também vou se inscrever muito. E não esquecem, deixem o like, se inscrevem no canal e comentem se vocês também têm um canal. Um canal maior do que o meu, porque tem muitos mais populares. Eu acho que eu vou rápido, hein? Pessoal, vendo que esse jatinho ainda tá lento. Tá durando pouco isso. Pessoal, até meu gato ficar aqui mia durante os vídeos que eu gravo. Mas até tem conversa com a minha mãe e meu avô. Não sei se vai ficar legal pra vocês. Tá. Pessoal, olha. Esse aqui é um bom. Ó, ele passa bem de lentinho. Ó, faltou pulo. Até agora o melhor foi o rei. Não. Agora vamos ver. Vamos o outro. Hiperton. Esse vai ser muito moleza. E vocês já jogaram Talking Tom Hero Days? Comentem nos comentários.
E vocês já viram séries do Talking Tom Heroes and Ginger? Onde tem o Super Tom com sua super força, Super Angela com super velocidade, o Hank com essa bolsa que não é tão boa, mas também ajuda. E a Ben tem uma super luva. Pessoal, eu sou rápido, espero. O vídeo acaba por aqui. Se tiveram gostado, deixem um like, se inscrevem no canal e ativem o sininho. Até o próximo vídeo.